Oi, lindonas, tudo bem? Hoje nós estamos aqui para gravar a tag Amigas. Oi, meninas, tudo bom, amores? Espero que esteja tudo bem com vocês, esteja tudo em paz aí na casa de vocês, no lar de vocês. E como a Pri falou, estamos aqui para gravar a tag Amigas. Não seria diferente, né, Pri? Tinha que ser essa tag. Ela tava louca para gravar essa tag comigo já faz tempo. Ela ainda falou para mim, Pri, eu queria tanto gravar essa tag junto com você. E achávamos que não ia dar, porque eu moro super longe, né? Eu moro lá no sul. E ela mora aqui em Atibaia, que é interior de São Paulo, né? Isso. E finalmente deu, né, pra gente gravar juntas. Você do lado, tem que colocar uma musiquinha. Se a gente achar uma musiquinha, a gente coloca. Mas que bom que ela tá aqui em casa. Eu sei que se você ainda não assistiu o vídeo de presente, eu não sei quando que vai ao ar, ou se já eu foi. Eu acho que foi antes desse. Então, beleza. Que eu ganhei muita coisa linda, inclusive eu tô usando um deles. Deixa eu lindo mostrar, né? Mesmo. Ela me deu esse brinquinho aqui de bolinha, que ele tem esse tonzinho de ouro, né? E me deu esse colarzinho lindo aqui também. Olha que gracinha. E ela tem um igual. É. Vamos lindo andar iguais, ó. O colarzinho igual. Tipo o colarzinho da amizade. É. E tipo, quem ainda não viu o vídeo, a Pri tá aqui em casa. Ela veio pra São Paulo visitar a família dela. Uhum. E ela também veio me visitar. Então ela veio aqui em Atibaia. Veio ontem no sábado, hoje é domingo. A gente gravou um vídeo ontem, eu entregando os presentes pra ela, uns mimos. E hoje a gente resolveu gravar essa tag e aqui é o meu cenário, é onde eu gravo sempre os meus vídeos. Vocês podem também estar achando estranho em relação à resolução, é porque essa câmera não é a minha, é a câmera da Pri. E a gente tá gravando à noite. E então, com uma luz de, assim, de teto, uma luz normal. É. Foi assim, o melhor que nós conseguimos. Mas o que vale é a gente estar aqui fazendo o vídeo com todo carinho pra vocês. É, né? Porque eu aqui em casa eu gravo o vídeo, eu quero explicar isso bem pra dizer, nossa, como mudou a resolução, como tá estranho. Eu sempre gravo aqui em casa durante o dia, quando tá super sol e tadinho, então eu coloco a câmera ali na janela e gravo na janela. Então fica pra ver bem melhor. É, bem melhor, super claro, com a luz natural do dia. E a Pri grava na casa dela, no cenário dela, à noite, mas com luzes específicas, com iluminação bacana, com refletores, né, Pri? É, que se desse pra me trazer, eu teria trazido. É, então assim, pra vocês não acharem, nossa, como tá estranho no canal da Pri esse vídeo, ou no meu, então é por isso, tá na minha casa, tá à noite, então teve que ser uma gambiarra. É. Então, se você assistir esse vídeo pelo meu canal, eu vou deixar o canal dela e o blog dela e o Face dela tudo aqui embaixo. E se você assistir pelo meu canal, eu vou deixar o Face, o blog, tudo dela aqui embaixo pra você ir lá também, tá? Tá. Então agora vocês vão ficar com as perguntas. São 16 perguntas, então é um vídeo curtinho. É verdade. Então deixa eu ver aqui no Celulation. Então vamos lá, vamos às perguntas. Primeira. Como se tornaram amigas? Na verdade, ela assistindo um vídeo meu, gostou do meu vídeo, gostou do meu trabalho, comentou carinhosamente sobre o conteúdo do vídeo e aí me fez o convite de conhecer o canal dela e o trabalho dela. Claro que eu fui conhecer, me simpatizei, adorei, gostei, foi tudo de bom, me inscrevi no canal dela e depois disso passei a acompanhar sempre, sempre, como até hoje, eu não perco um único vídeo dela e isso já dura uns 2 anos essa nossa amizade, né? E agora estamos aqui juntinhas. Estamos nos conhecendo mesmo. E foi assim que aconteceu. Um defeito e uma qualidade da sua amiga. Ih, eu não contei pra ela nenhum defeito. As qualidades talvez ela já saiba pelos vídeos, mas defeito eu acho que eu nunca contei. Também eu não tenho nenhum defeito da Pri. Porque assim, convivência a gente tá tendo agora. E sim, daqui a pouco ela vai embora, a gente não vai ter mais. Mas a convivência da gente é telefone, WhatsApp e ali, internet. É a nossa convivência, a gente conversa muito. Então não tem uma pra você tá perto assim, vendo o que é que acontece ou não. O que eu sei da Pri, o que, é que eu posso falar? Ela só fala muito, mas pra mim não é defeito, porque eu também sou assim. Ah, mas eu tenho aquele... Ah, eu tenho ela um defeito. Ela tem de repetir muitas coisas. No mas vídeo eu falo 5 vezes a mesma coisa. Só que é no vídeo, eu não percebi isso em você nesse tempo. Você tá não aqui de ficar... Não, de tá, jeito mas eu nenhum faço isso. No, de jeito no, nenhum. No vídeo eu falo umas 5 vezes a mesma coisa. Não. Eu não percebo que eu já falei, eu vou e falo de novo. Não é por maldade. Então eu não sei também. Então, esse é um defeito que eu tenho. Mas eu aqui não percebi, então pra mim é como se não tivesse defeito. Agora, pra vocês saberem algum defeito dela, só ela contando um, porque eu desconheço. Eu tenho muitos, eu tenho muitos, onde ela vai saber? Muito brava, fico nossa de bico fácil, orgulhosa, toda essa cabeça dura, mas né, é o tempo, gente. E a qualidade, tá pedindo uma, ai, são tantas, eu acho é, que... muito doce.
Pronto, achei a palavra. Muito doce, então demais. É igual, dá pra empatar. Eu, doce? Mas é claro, assim, ó. A pessoa que vocês veem no vídeo é a mesma, sabe? Pessoalmente. Só que pessoalmente é melhor, porque você pode estar perto dela, entendeu? Então, eu vendo ela pelo vídeo, já era assim, de se apaixonar. Só que agora, eu vendo ela, tocando nela, falando com ela, assim, cara a cara, é muito melhor. Mas ela é igualzinha, como vocês veem no vídeo. Ela não é duas caras, ela não faz tipo, ela é bem assim o que vocês veem. Ah, que linda. Dá vontade de comer, de tão doce que é. Que linda. Vamos lá. Você quer ler algum? Não, pode ler. Já brigaram de ficar sem se falar? Nunca. Não tem motivo pra gente brigar. Olha, tá pra existir um motivo pra gente brigar. E eu desconheço esse motivo, porque até hoje eu não tive motivo, não. Ela só me deu motivo pra gostar ainda mais dela. Agora pra brigar? Nunca, né? Que isso nunca aconteça. É, acho que é a quarta. Uma situação engraçada que passaram juntas. Ih. É porque a gente mora muito longe da outra. É. Não tem isso de uma situação engraçada que a gente passa. Nós passeamos aqui hoje, praticamente o dia inteiro. Tomamos sorvete, almoçamos fora, fizemos várias coisas. Mas não teve nenhuma situação engraçada, não. Assim, né? Porque tem que ter a convivência pra passar por isso, né? Tem que ter uma convivência. Eu ia muito na casa dela, vim muito aqui, a gente sair juntas. Não tem isso. Então não tem uma situação engraçada que a gente viveu juntas. Às vezes eu conto uma coisa engraçada pra ela, ela conta e a gente ri juntas da situação. Isso. Mas não uma coisa que aconteceu com as duas juntas ao mesmo tempo. É, não rolou ainda. Ai, gente, cadê? Vamos lá. Mas aí o dia que rolar vai ser legal, né? É. Um lugar que querem ir juntas. Um lugar? Ah, nós queríamos ir lá no shopping de Guarulhos. É. E porque eu nunca fui lá. Eu também queria que ela conhecesse a Pedra Grande, que é um lugar lindo aqui em Atibaia, mas não deu pra ela conhecer, infelizmente. E amanhã eu vou embora. É. Então, eu vou embora sem conhecer. Mas não vai faltar a oportunidade. Deus quiser. Deus ainda há de me trazer aqui de novo. Defina sua amiga em uma palavra. Especial. Ai, maravilhosa. Pronto, fechou o pacote. O que mais gostam de fazer juntas? Conversar. É, bater papo. A gente conversa no WhatsApp, a gente conversa no Facebook. Sobre a gente tudo. Às vezes conversa por comentários no YouTube, uma no vídeo da outra. Agora estamos conversando pessoalmente. O que a gente mais gosta de fazer é conversar. Verdade. Apoiar uma outra nos vídeos, dar ideia de vídeo. Tanto que a gente tá fazendo vídeos em parceria. Então, se você ainda não assistiu, assista, porque tá muito bom. Verdade. Qual é o lugar mais frequentado por vocês? É, a gente não anda juntas, gente. É, não, a gente não frequenta juntas. O YouTube. É, o YouTube a gente frequenta juntas. Porque, né, fazemos a mesma coisa, fazemos vídeos. É, mas não, um lugar que a gente frequenta... A gente não mora perto uma da outra, então não tem como. Tipo, ah, a gente vai muito pra baladinha, como tem muitas amigas. Vai pra baladinha juntas, vai muito pro shopping e tal. Não tem isso com a gente. Ah, mas não vale contar, assim, lugares que a gente vai, mesmo que seja sozinhos? Só pra não ficar sem responder. A gente frequenta lojas, shoppings que a gente gosta, né? É, porque tá falando que gosta de... É, a gente só não faz juntas. Mas a gente gosta de frequentar esse tipo de lugar. Tá valendo assim? Responder assim? É. Nossa, eu pulei uma pergunta. O que sua amiga faz que te irrita? Nada. Nada. Até hoje. Até agora nada. Esse ano vai fazer 3 anos que somos amigas e até hoje ela não fez nada que me irritasse. Verdade. Pelo contrário, ela faz coisas que me apoiam, que me ajuda, que me incentiva, que me deixa feliz. Peraí, mas te irritar não. Qual é o lugar mais frequentado por vocês? Aqui foi a pergunta que nós respondemos, que verdade, a gente não sai juntas. Quem é a mais velha? Eu. 1 ano só. É. Tem algum amigo em comum? Ah, eu não diria amiga. Amiga não, mas a gente tem as colegas do YouTube, né? Tem a Ivone, tem a Ismênia. Tem a... Vamos falar das meninas aqui. Tem a Tassi. Beijo, Tassiana. Beijo, meninas. A olha a Tassi. Maraleme, linda. Beijo, tá beijada, tá abraçada, viu, meninas? Vocês queriam beijos e abraços, tá aqui. Claro que não é a mesma coisa, mas tá valendo, né? É a Tassi, a Ismênia, a Rosana, a Simone, nós da Índia.
Mas quem? Fala, fala. Ai, meninas. Tanta gente. Ah, a gente vai pondo os nomes aqui embaixo. É, quem a gente lembrar, a gente coloca. É muita gente. Senão o vídeo vai demorar se a gente ficar falando uma por uma. E se esquecer alguma, fica brava. Tá bom. Alguma amiga em comum? Quem é a mais vaidosa? Acho que é as duas, né? As duas, com certeza. O que a amiga mais gosta de comer? Ela é vegetariana, então ela gosta de comer muita salada. Muito matinho. Mas é gostosinho, né? Só não sou magrinha, porque devido ao que eu como, ela é pra você, né? Magérrima, mas eu como besteiras. Gordices, então. E ela gosta de carne. Gosta de churrasco. É, muito churrasco, frango. Adoro frango. Tem outras coisas que ela também gosta de comer, que eu também gosto, mas vamos citar só uma pra não ficar grandão isso aqui. Qual o apelido entre vocês? Ih, tem vários. A gente se chama de amor. De linda. Eu chamo ela de Prizinha. De Pri. Eu já chamei ela de Liz, porque ela falou que é o apelido dela, ela gosta. O que mais? De Amore. A gente chamou de Amore. Né? Bem assim. São os nossos apelidos carinhosos. Quem é mais desastrada? Ah, eu acho que eu. Sou muito desastrada. Não, eu não sou. Sou eu. Ixi, eu bato em tudo, quebro, sai derrubando. A minha irmã. Minha irmã também é bem assim. Última pergunta. Qual mania sua amiga tem? Mania? Eu tô fazendo isso o tempo inteiro aqui no vídeo. E não percebi nada. Mania? Ai, qual mania que você tem, meu Deus? Além de repetir várias vezes a mesma coisa. Que essa foi lá na pergunta defeito. Mas eu tenho mania de repetir várias vezes a mesma coisa que eu já falei. Ah, mas eu não sei qual mania que você tem. Eu tenho... Além dessa. Ah, eu tenho uma mania. Uma delas, né? Uma delas é assim, eu não consigo ir dormir sem antes eu verificar se a porta tá totalmente trancada e ver se o registro do gás tá fechado. Eu não consigo dormir. Tá, eu... assim falar o meu, né? Qual sua mania? Mas eu não conheço suas manias. Não. Ah, tá, mexendo com o cabelo. Mas mexe, no mexe, vídeo. Remexe, aí joga pra um lado, aí joga pro outro, aí põe atrás da orelha, aí daqui a pouco ela tira. Mas isso não me incomoda. Tem gente que se incomoda, para de mexer no cabelo, que não sei o que. Eu não me incomodo. Aí eu acho até chique mexer no cabelo, arrumar assim, eu não me importo com isso não. É mania mesmo, ó, quem tem cabelo ruim? Eu tenho cabelo ruim. Então a gente tá sempre preocupada com o cabelo está, entende? Quem tem cabelo ruim igual o meu, sabe o que eu tô falando. Meu cabelo... Mas quem tem cabelo bom, o vento bate, ele volta. O meu não, meu filho. O meu tá todo um processo, viu? Então tem que O meu só tá bonito assim porque eu usei a chapinha dela maravilhosa, que ela também resenhou essa chapinha. Ó, deixa o link, né? Sim. A chapinha pra vocês verem. Tá super lindinho. E ela que fez chapinha no meu cabelo, ó, ficou super bonito. Por isso que ele tá baixinho assim, porque meu cabelo é assim, ó. A coisa. É sim, vocês já viram eu sem chapinha no cabelo, como é que ele é. Mas é isso, acabaram as perguntas. Acabou. Nossa, um vídeo de 13 minutos e pouco, bem curtinho. Bem curtinho. Acabou. Que peninha. Mas é a gente espera que vocês tenham gostado, né? Tomara, né, que tenham gostado, que voltem sempre, que não deixem de curtir, dar um like muito gostoso pra gente. E favoritem também o nosso vídeo para ele circular nesse mundo youtubiano. E se inscrever aqui embaixo e comentar também. Isso, se inscreva aqui no canal da Olivia, né, o Make Vício. E no canal da Prizinha. Priscila Rien. Por favor. Um beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijo, amores. Tchau.